Esta belíssima pintura de Bo In Ha, o mestre alemão que a pintou provavelmente nos anos 30, 20 e tal, 30, intitula-se Om Mani Padme Hum, uma oração ou mantra da tradição budista, especialmente usada pelos tibetanos ou pelas linhas do Mahayana, significa, na tradução dada por Bo In Ha, ou a consciência na flor do lótus, saudações a ela. E tal como se apresenta, tendo aqui ao lado uma imagem de Antérrito Cantal e uma pequena de Vasco da Gama, dois mestres da tradição portuguesa, por quem oramos e religamos a esta profundíssima e poderosa pintura de Bo In Ha, que nos surge como que uma abertura da janela da sua própria casa sob o lago do Lugano, janela da sua casa, janela do seu olho espiritual, que se abre e que, para além dessa extraordinária beleza do lago do Lugano, onde ele vivia na sua vila Gladiola, que eu visitei uma vez, memória maravilhosa, com toda a paz que reina naquele lago e nas suas cercanias e montes à volta, e que ele avista pela sua janela um ser espiritual que tem desabrochado essa realização do Om Mani Padme Hum, é um mestre.
um grande ser, ou pode ser apenas até o que é que o Om Mani Padme Hum, repetido interiormente, silenciosamente, profundamente, com autoconsciencialização da joia da consciência que brilha na flor de lótus, joia da consciência que brilha, seja no centro de forças de coração, seja no terceiro olho, seja já no cimo da cabeça, no mítico Sahasrara da tradição indiana, e onde chega volta e meia alguma energia nossa que se leva, seja de indignação, seja de aspiração, ou por onde também entram forças do cosmos. Assim, esta pintura contemplada durante algum tempo com o mantra interno Om Mani Padme Hum produz efeitos muito harmonizadores na nossa aura e na nossa estrutura dos órgãos espirituais e das suas antenas. Aqui parece que desenvolvida numa espiral helicoidal no cimo de um ser espiritual que pode ser cada um de nós ou pode ser o mestre de cada um de nós que invocamos agora durante alguns minutos com mantras indianos. Om Namo Namo Sri Gurave
Mani Padme Hum. Mani, joia do Espírito, Padme na flor, ó lótus da consciência, no santuário, brilho Espírito em ti, brilho Espírito em mim, brilho Espírito em nós, brilho Espírito em todos, brilho Espírito em nós, brilho Espírito em todos, brilho Espírito divino. Espíritos, dai, namo, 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 espíritos, dai, Shanti, Hum.